O assunto é produção, mais uma entrevista, mais uma um encontro especial com um cara que tem uma carreira diferente, um pouquinho diferente, eu acho. Wagner Barbosa, tudo bem? Tudo bem, Jax, beleza? Legal. Bom, como sempre, obrigado aí para aceitar o convite, para me dar um tempinho aí para contar um pouco da sua história e dos seus projetos. Bom, me conta aí, porque você tem, a gente vai descobrir um pouco mais, você tem uma vida, várias facetas aí das suas atividades profissionais. Como que você quer se apresentar? Eu te encontro na rua, a gente está tomando um chopinho e fala, oi, Wagner, o que tu faz? O que tu me conta? Bom, minha principal carreira até então é de preparador de voz, né? Eu fiz um treinamento para ser preparador vocal. É quase um treinamento para ser técnico de um cara que joga tênis, né? É tipo um treinamento especial para isso. Então, geralmente as pessoas me apresentam como preparador vocal, né? Mas vale também lembrar que eu sou engenheiro, eletricista, formado no Paraná. Eu me formei em violão pela ULM aqui em São Paulo, né? Hoje é MESP. Estudei 5 anos lá, fiz pós-graduação em música popular e aí fiz esse certificado, tenho esse certificado norte-americano de ensino de técnica vocal. Que legal. E aí, bom, a gente não se conhecia, acho que a gente tinha se encontrado de longe, enfim. E você se tornou aluno de um dos meus cursos, e a gente, dentro desses cursos, tem uns coaching, e aí eu fico acompanhando, porque você é um cara ativo, eu vou lá sempre ver os alunos, o que que eles estão fazendo. Eu vejo que você não é um qualquer preparador vocal, você é o cara que, não sei qual é a lista dos alunos que a gente pode divulgar por aí, mas vamos dizer que os seus coaches, não sei como se fala o nome da pessoa que você Pode prepara, ser, pode ser. você tem nessa lista aí gente bem legais assim. Então, conta um pouco mais sobre essa faceta do seu trabalho. Tá bem. Então, vou voltar um pouquinho só para a galera, porque tem gente que vai pensar sobre si mesmo nessa minha trajetória, né? Que foi o Legal, seguinte: claro. eu primeiro de tudo, bom, era engenheiro, né? Estudava música, estudava violão desde sempre, desde 9 anos de idade. Aí fui indo, continuei estudando, aí chegou uma hora que eu falei: ah, não gosto de engenharia. Quero estudar mesmo música. Aí eu vim para São Paulo, né, eu sou de Curitiba, e entrei na ULM, hoje é MESP, né, porque eu tive um encontro com o Conrado Paulino, violonista e tudo mais, e tal, lá em Joinville. Aí ele falou para mim: ah, entra lá, você vai fazer o curso. Aí entrei na ULM, comecei a estudar com ele, já tinha algumas canções, gravei meu primeiro disco e eu não me sentia à vontade para cantar as canções todas. Então, eu convidei uma cantora para fazer o disco comigo, que é a Paula Mirhan, que é super amiga minha até hoje, super cantora e tal. Muito bem, a gente fez alguns shows, inclusive na Europa, do primeiro disco, e aí começaram a aparecer oportunidades para eu fazer sozinho, porque ela não podia, porque ela tinha outros compromissos aqui. Aí eu falei: ah, então tenho que voltar a estudar canto. Já tinha estudado, já tinha feito coral, já tinha feito outras coisas, né, várias aulas e tal. E eu tinha uma questão específica na minha voz que eu não conseguia resolver. E aí eu fui, uma das vezes que eu fui para a Polônia, talvez a segunda vez, um amigo meu falou: ah, tem um cara que dá aula de uma técnica norte-americana aqui que é super legal, que você precisa conhecer. Eu fui, fiz uma aula com esse cara, e aí eu falei: velho, é isso? Que legal! E aí, né, com esse mesmo pensamento que você tem, entrei no site dos caras, né, dos americanos, e olhei a lista de professores no mundo inteiro, tinha um monte, e no Brasil tinha zero. Oba! Aí eu falei: coisa linda. Oba! Tem, né? Eu falei: pô, muito legal, quero levar essa técnica para o Brasil, né? Apresentar para os meus amigos, para os músicos que eu admiro, que têm dificuldade também, cantores, profissionais e tudo mais. E lógico, o mercado estava livre, não tinha ninguém. Totalmente livre, né? E é uma técnica que já foi usada pelo Michael Jackson, pelo George Benson, pelo Stevie Wonder, sabe? Todo mundo da Motown, muita gente. Ou seja, coisa linda, né? Aí Bacana. comecei a estudar, entrei na certificação. Beleza. Me certifiquei, comecei meu trabalho aqui. Aí no começo, obviamente, mesmo tendo certificado, ninguém me conhecia como preparador de voz. Então comecei a propor para algumas pessoas que eu conhecia, sabe, treinos curtos para a pessoa experimentar. Num primeiro momento, bem barato ou de graça. Falei: ó, chega aí, você vai experimentar, você vai ver que é legal e tal. E uma dessas pessoas foi a Giana Viscardi, minha amiga, né, no, na preparação do disco Orum dela, que é o último disco dela. Aí a gente começou a treinar, então foi super legal. Ela
Ela falou, putz, eu queria que você fosse comigo pro estúdio. Ela gravou o disco em Salvador. Chegando em Salvador, quer dizer, eu já sabia, o produtor do disco é o Alex Siqueira, né? Que é um grande produtor, tem acho que 4 ou 5 Grammys, é, enfim, muita coisa. Aí ele pegou e a gente começou a trabalhar e tal, e o que ele me falou foi, dessa vez foi a seguinte. Ele falou, velho, a primeira vez que eu falo alguma coisa pro preparador que a gente precisa, e a coisa acontece quase que imediatamente. Por causa do tipo do treinamento e tal, né? Um na mérito... voz da cantora, né? Fala. Exatamente. Eita. Né? Que é super difícil para os produtores decodificarem o que eles querem para a cantora, né? Porque ele não é cantor, geralmente, né? Então ele fala assim, ah, eu quero isso mais desse jeito e não faz muito sentido. Mais e azul. Eu... Exatamente. Às vezes é isso. E eu fiquei de interface, entendeu? E ele falou, pô, velho, foi muito legal e tal, não sei o quê, não sei o quê. E começou a me chamar para todas as produções que ele fazia. Uou. Então, tinha grana ou não tinha, ele ligava, falava, não, você tem que vir aqui, porque a gente tem que resolver, você tem que me ajudar e tal, tal. E aí, depois do Alê, o Alê me recomendou pro Cassim, que é um produtor do Rio. Baita produtor. Exatamente, né? Que aí, então, isso foi abrindo as portas para mim do mainstream, né? Desse médio, não é tão mainstream assim, mas algumas pessoas do mainstream, né? Que é aquilo que você tava falando lá. Legal. Posso abrir uma coisa aí? Cara, eu acho muito representativo. Eu soltei esses dias uma entrevista com o Edu Ribeiro, baterista, no meu canal do YouTube. E, gente, como as histórias... Até quando, tipo... Cada vez que eu encontro um cara que chegou em algum lugar, se é com gente, não sei o que é chegar em algum lugar, mas, enfim, que coisas legais aconteceram, esses encontros aconteceram assim... Começou com nada, eu sou com uma vontade de ajudar as pessoas, uma vontade genuína de produzir coisas legais. E aí, quando tu faz uma coisa legal, acontece coisas legais, né? Você vai lá, as pessoas começam a reconhecer. Então, o Edu falou, o encontro com o Yamandu. O Yamandu chamou ele para fazer um som, mas, putz, claro, o Yamandu você vai, né? Mas na época, não sei se... Acho que o Yamandu sempre foi bom, mas, enfim, não era aquela coisa toda, não tinha a grana envolvida, etc. O Paquito de Rivera conta esses encontros assim. O Abishai Cohen conta esses encontros assim. Então, gente, quando as pessoas falam tocar de graça não é legal, fala, cara, no começo, vai depende, atrás de encontros, né? Vai atrás de mostrar o que você faz. Claro que, quando te falar Giana Biscati com Alice Siqueira, você não está correndo um grande risco de passar 15 dias chatos em Salvador, né? Mas tem gente que falaria não. Que fala, sim, não, eu quero não sei o que, blá, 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 já cresci o olho, tudo. Então, muito legal, bacana. Então, agora você é preparador vocal, você tá já com umas pessoas tops, o que que acontece depois? Sim, então aí, na verdade, eu tô... Bom, esse, como tudo, né, na vida, o caminho do estudo não cessa nunca, né? Então, eu cheguei numa encruzilhada boa, que é a seguinte, eu mais ou menos domino aquilo que eu sei fazer, né, como preparador vocal, e agora eu estou expandindo a visão para outras possibilidades. Por exemplo, uma possibilidade que não é muito utilizada na música brasileira, que é os efeitos na voz, que a própria pessoa gera, né? Podem ser overdrives, podem ser, sabe, efeitos malucos. E isso está me trazendo novas ideias, novos pontos de vista sobre a voz humana, sobre como treinar as pessoas, sobre, enfim. E aí o estudo não para nunca, né? Agora eu vou fazer, em abril, vou fazer a prova para um nível avançado dentro da técnica que eu já ensinava, né? E isso vai me dar possibilidade, na verdade, vai dar possibilidade das outras pessoas fazerem aulas comigo e essas aulas vão valer pontos para a certificação delas. Legal, então você, né, vai começar a formar outros professores, outros coaches, assim. Exatamente, do mundo inteiro, né? Na verdade, qualquer pessoa do mundo que queira se tornar professor vai poder fazer aula comigo. E essas aulas vão valer pontos dentro da certificação. Muito legal, muito legal. Muito bom. E aí, outro dia, mais uma vez, fuçando, aí os alunos fazem, é minha diversão, eu vou lá, vamos ver o que o Wagner faz. Ah, o Wagner está começando um curso de aulas online. Enfim, não sei se exatamente aulas online, mas eu vejo que alguma coisa está acontecendo aí. Então, me conta aí o que que se é alguma coisa, porque você me falou não é exatamente... online. Sim. Conta aí o que é esse projeto aí. Sim, na verdade é aquilo que a gente tava conversando um pouquinho. Eu e minha sócia, que é a Ceci, né, na Shout Vocal Studio, a gente tava discutindo sobre a importância ou não de ter o acompanhamento de um professor, de um profissional, especialmente nos primeiros treinamentos do cantor.
e a gente acha que sim, é importante. Então, a gente está começando uma divulgação de cursos online, mas não exatamente como um curso que a gente vende, né, um material pré-gravado nesse momento, talvez depois sim, mas que nossa vontade é chegar mais, o mais longe possível, especialmente dentro do Brasil, né, onde é um pouquinho mais difícil de levar informação, né, porque é um país gigante também e tudo mais. Então, para as pessoas fazerem aulas com a gente de maneira online, né, ou seja, a aula é presencial, virtual, né? Estranho falar isso, mas enfim, presencial no mundo de hoje é presencial. É ao vivo. Isso, valendo, né? Não é, tipo... não é um material gravado. O meu curso, por exemplo, é um material gravado que você pode acessar quando você quiser. A tua ideia é de montar, de ser online, no presencial, mas ao vivo no mesmo time, ou seja, com Skype ou exatamente. É o programa que eu uso e que você fala que usa também. Sim. Esse tipo de coisa. Bacana. Exatamente. Porque aí, dessa forma, a gente consegue dar um atendimento super legal para a pessoa, né? Personalizado, que nesse caso é muito importante, né? Como eu estava falando para você, quando você está dando aula sobre, né, de um instrumento outro qualquer, se a mão está assim, você fala, não, a mão tem que ser assim. Só que na voz não é exatamente isso, né? A escuta é mais sutil, os detalhes estão mais escondidos, né? Então, um profissional que já tem, né, experiência nisso, consegue escutar e claramente fala, não, entendi, é isso, aquilo, e vamos treinar desse jeito, vamos corrigir essa postura muscular ou aquela. E para a pessoa fazer sozinha, a partir de uma gravação, é um pouquinho estranho no começo, porque, paradoxalmente, na voz tem uma coisa que a gente escuta internamente uma coisa e externamente o som é outro. Né? Todo mundo já gravou no celular, assim, no WhatsApp, e quando vai escutar a voz, fala, nossa, essa voz nem é minha. Imagina quando a gente está tentando usar a voz na sua máxima potência, máxima qualidade. Né? Esses detalhes têm que ser observados. Legal. Eu acho que, assim, tem muitos formatos de aulas online. Eu acho que tem um formato que poderia ser legal para vocês, das pessoas, você entregar um material didático e as pessoas botar num grupo fechado, que nem eu tenho, ou de mandar umas coisas para vocês, onde você poderia dar um feedback. Eu acho também que uma coisa que as pessoas ainda não enxergam bem é que o fato de estar presente online, até para divulgar esse tipo de coisa, é muito legal, claro, para shows, para fazer workshops presenciais, para fazer retreats, como se fala, de retiros, por exemplo. Enfim, o fato de você se botar para fora e divulgar seu projeto, não é obrigado que depois vai ser um negócio online, né? Uma vez você vai vender para 1.000, 2.000, 3.000 pessoas, mas você levar, tipo, ter mais liberdade geográfica, ter mais liberdade de tempo, enfim, é um monte de coisa que acontece quando você se coloca em movimento. Sim, e até pensando nisso, Jax, a gente está desenvolvendo uma plataforma que é nova, então por isso não posso falar tanto dela, que é para atender as pessoas de uma maneira online, ou seja, não precisa ser ao vivo, como a gente estava falando, né? Ao vivo, tipo, tete a tete, como a gente está fazendo agora. Só que a gente vai ter um atendimento personalizado de outra maneira, que é exatamente para suprir essa necessidade, especialmente no treino da voz. Né? Então, a gente, enfim, tá sendo feito, inclusive está quase pronto, a gente está em versão beta, né? Ou seja, estamos testando. Daqui a pouco a gente vai chegar com essa novidade, que vai ser muito, muito legal. E aí eu queria também, véio, me lembrar uma coisa aqui que você falou e vale a pena grifar, que é a seguinte. Tem um lugar que eu dou aula que chama European Vocal Camp, né, que é exatamente um retiro, né, as pessoas vão para um hotel e ficam tendo aula de técnica vocal, estilo, ritmo, tudo relacionado, coisas relacionadas à voz, o dia todo. E eu me lembro quando, né, isso já estava acontecendo, já estava acho que na terceira edição, estaria na Europa na época, quem organiza é um professor que é dessa técnica que eu ensino. Aí eu peguei e mandei um e-mail para ele, assim, na cara de pau. Falei assim, velho, eu vou estar na Europa aí, bem nessa semana aí que tem um negócio, coincidentemente, eu vou estar livre. O que você acha de você, de repente, me dar uma ajuda, um auxílio de pouquinha grana, não me lembro exatamente quanto eu pedi para ele, para eu dar aula aí sobre música brasileira, alguma coisa que eu possa encaixar. O que você acha? Ele falou, pô, legal, vou analisar. Aí ele me chamou, né? Aí eu já dei aula em 3, esse é o maior encontro de música vocal na Europa. Já dei aula em 3 desses encontros. E ano que vem, em fevereiro, muito provavelmente, vai ser o primeiro Vocal Camp na América Latina, que vai acontecer no Uruguai.
Então, legal. em primeira mão, a galera já fica sabendo que ano que vem vai ter um evento super legal em fevereiro. Que legal. Aí foi até engraçado, mas essas viagens lá que você estava na Europa, acho que na Polônia, eu vejo uma foto no seu Facebook com uma outra aluna minha, que é a Denise, que mora em Tallinn. Que é minha amiga, que é minha amiga. Eu Pois é. conheci a Denise no primeiro festival que eu toquei na Europa, em Tallinn. No ESTI Vision, um negócio assim. É, que a Denise é a cantora brasileira lá em Tallinn. Então, cada vez que tem brasileiros que vão lá, os caras falam, ah, vou te levar no Klag ou no Klug, não sei como. Class, é tipo, Classe. é, sim. Ah, o lugar, e aí vai lá e tu encontra a Denise, que é uma cantora super legal e que se tornou aluno também. Então, foi bem engraçado assim, assim como de alunos lá na Polônia. Adorei aquele negócio. É, bacana. E fora isso, você também continua seu trabalho de músico, de violonista. E você me falou por e-mail, falou, ah, tem um grupo que está super bombando aí. Me conta aí como que é isso também. Sim, pô, eu nunca parei, na verdade, né? Isso que aconteceu, que eu falei que eu sou conhecido como preparador de voz, porque isso ficou mais notável porque eu fui o primeiro do Brasil, um dos primeiros do Brasil, né? E comecei a trabalhar com gente do mainstream e tudo mais. Mas como eu falei no comecinho, eu sou compositor, então sempre tem projetos acontecendo. E o que aconteceu foi que recentemente um amigo me convidou para fazer uma releitura de um disco do Caetano. Ele falou, ah, você não quer fazer uma releitura aí e tal? A gente faz uma onda meio maluca. E aí, por que que ele quis me convidar? Bom, porque ele me conhece e tudo mais. A segunda coisa é, no meu trio que eu tocava na Europa, que eu toco na Europa ainda, a gente fazia piano, violão e percussão. E eu cantando, né? E, enfim, a galera fazendo backing vocal também. Só que não tinha baixo. Aí eu falei assim, ah, então tem que achar uma solução. Aí eu comprei um violão do Suame Júnior, 7 cordas, né, um framework 7 cordas, e comecei a experimentar umas cadeias de pedais e tal para ter um contrabaixo. Isso começou a dar certo. Aí eu comprei uma Telecaster 7 cordas. Existe isso? Existe, existe. Aí eu comprei uma Tele 7 cordas e Ah, fiz uau. um processamento, né? E aí o que que acontece é, eu tô com um instrumento que eu consigo tocar linhas de baixo e guitarra ao mesmo tempo. Aí o cara viu eu tocando isso um dia e falou assim, velho, vamos fazer tipo um trio, aí você toca guitarra e baixo, eu chamo um batera, eu toco violão e a gente canta e vai ser legal. E começou a rolar. Aí a gente, na verdade, a gente pensou no ano passado em começar. Aí a gente jogou essa ideia para uma casa noturna aqui de São Paulo. A mulher falou assim, ah, legal, então. E a gente falou, ah, então 2017 a gente começa. Ela ligou na próxima semana e falou, você quer fazer nessa sábado que vem? Aí a gente falou, tá bom. A gente ensaiou 2 dias, fez o show, encheu. A gente já fez 3 shows com casa lotada. Fechou. Vamos ter um show agora em março, dia 25 de março. Já a repercussão do show já tá bem legal nesse meio, né? Que circula em volta dessa casa. Ou seja, o projeto tá crescendo assim de uma maneira até inesperada. Já Muito estamos começando a legal. vender shows, negociar shows fora desse circuito da noite, né? Em São Paulo. Ou seja, tá indo bem, tá indo para Muito frente. legal. Tem, como se chama o projeto? Tem uma página? Como que a gente pode conhecer isso? Sim, chama Golonka, Goluncas. que coincidentemente é um prato polonês. Tá, ok. Como se chama aquele pianista que é preparador vocal também? Que eu tô com o nome dele. Cuba. Cuba. Cuba Pales. É Entendi. exatamente. Legal. Ele é o cara que te apresentou esse método. Exatamente. Exatamente. Ele é amigo do Tobron de Leão, né? Ele chegou aqui no Brasil graças a Tó, e acho que ele converteu bastante pessoas. Assim, é engraçado que na época as pessoas falaram, ah, você conhece o Cuba? Ele faz umas coisas de preparação vocal. Eu falei, sério? Mas o cara é pianista, assim. Aí... Exatamente, não, e é maluco, porque quando eu fui para lá, na verdade, aí eu não conheci o Cuba aqui em São Paulo, ele morava aqui enquanto eu já estava morando aqui, Tá. só que eu fui conhecer ele na Polônia. Tá. Aí eu cheguei lá e falei, velho, então tem esse método? Ele falou, velho, eu fui para Nova York, estudei esse método lá, não sei quanto tempo, só que não peguei o certificado. Ele falou, Ah, então você vai fazer aula com um cara que é certificado, não sei o quê. entendi. Muito louco. Não, as histórias não são muito, muito Muito malucas. legal. Bom, bela história de empreendedorismo, né? Você viu, acho que é a chave do sucesso, né? Era uma necessidade sua que se tornou uma paixão, que foi uma pesquisa de mercado assim. Mas também, às vezes, a ideia que se ninguém está fazendo é legal, às vezes é perigoso, viu? Porque às vezes Claro.
se ninguém está fazendo, pode ser que o negócio é uma merda total. Então, é para isso que ninguém está fazendo. Então, às vezes as pessoas falam, ah, Jax, mas já tem um monte de gente fazendo isso. Fala, mas, cara, é um bom sinal. Quando tem várias pessoas, tipo, ah, já tem gente vendendo sapato. Fala, oh, legal, então monta um... Só seja diferente. Né? Não vai fazer o mesmo negócio que todo mundo. Mas você enxergou isso e deu certo, show de bola. Então, agora você está com várias frentes, assim... você tá... Eu gosto de descobrir como as pessoas ganham o dinheiro deles, porque acho que as pessoas querem saber como que é viver de música. Acho que viver de música é justamente ter várias coisas, para várias fontes de renda, né? Então, sim, você está dando aula de preparador vocal, isso aqui às vezes te faz ser chamado para workshops, você vai fazer um coaching num projeto específico. Me conta aí, como que é? No final do mês você olha aí e fala, ah, eu ganho dinheiro aqui, aqui, aqui. Eu não quero saber o tamanho do dinheiro, eu só quero saber um pouquinho para dar ideias para as pessoas. Assim. Não, mas não tem problema quanto a isso. Então, como você falou, eu dou aula, o meu principal, o dinheiro do mês mesmo, vem das aulas. Né? Eu dou bastante, muitas aulas. Eu faço preparação para gravações, ou seja, isso é um trabalho diferente, né? É um coaching bem especial, especializado mesmo, né? O produtor dá um roteiro para mim, fala assim, ó, mais ou menos por aqui que eu queria que a voz se comportasse e tal, né, que vem desses trabalhos que eu aprendi com a Lê, aprendi com o Cassim, muita gente. Eu faço treinamento de grupos de voz também, é um trabalho novo que eu tenho feito, mas que está sendo bem legal, inclusive teve o show da Lê na Baúli, que está rodando aí, que é uma moçambicana, super, super legal. Enfim, estou cuidando de dois ou três grupos vocais agora. Uhum. Eu faço pós-produção de trabalho de gravação, né? Também é por isso que os produtores me chamam bastante, porque... Como que é essa pós-produção? Explica melhor o que seria isso. Tá, a gente vai no estúdio, grava os takes de voz, né? Tá. Da forma que for, né? Grava... Tem que usar... Exatamente, está lá gravado, né? Então eu trago esse material para casa e edito tudo, né? A parte vocal. Ah, então essa frase tá, a expressão tá mais legal aqui, então ajusta, né? Ou seja, uma edição simples. Corta, ajusta, tudo mais. Tá, você, né, leva o seu conhecimento da voz pro cara não fazer uma edição vocal, tipo, não tem a respiração, ou tipo, a palavra aí tá cortada no meio, não faz sentido na voz. Então você dá esse cuidado pra voz. Ah, legal. Exatamente, né? Especialmente porque, às vezes, a pessoa que só é técnica nisso, né? Ou seja, só sabe mexer no software... Não está pensando na expressão, claro, que foi trabalhada durante o processo, que o produtor queria, que o artista gostou, né? Então, eu estou atento a isso. Depois, entrego para o produtor o material vocal praticamente fechadinho, que ele precisa colocar na multipista, né? E mixar, ou seja, facilita muito o trabalho dele. Bacana, né? Bacana. Então, disso também vem uma boa parte dos meus ganhos mensais. Que sempre tem projetos, e as pessoas sabendo disso, às vezes gravam por si e me mandam um material para eu selecionar, entende? Como fosse uma consultoria, só que já com material gravado. É estranho, mas acontece desse jeito. É tipo um roster, eles te mandam os rosters para você avaliar e poder ajudar. Bacana, bacana. É, bem por aí. É isso que eu falei na entrevista com o Thor, e não sei com quem, da importância do olhar externo quando você está produzindo. Se você consegue ter essa grana, obviamente, mas se você não tem dinheiro, vai lá e grave e, tipo... Faz, né? O importante é fazer, né? Mas se você tem a grana para poder ter um olhar externo, aquilo é maravilhoso. Sim. Para você, porque às vezes você está tão a cabeça no motor que você não vê o que está acontecendo ao redor. E um cara vai lá, no teu, e fala, cara, simplesmente para, ou tenta assim, ou muda o microfone, ou sei lá. Aí, oh. Total, bem isso mesmo. E aí também, agora nem tanto, mas já aconteceu, uma época, eventualmente aparece, eu gravo violão também, sabe, eu faço coisa de músico. Alguém me pede um arranjo, eu escrevo arranjo, mas não é meu forte, mas acontece. Legal. Ah, duas coisas que eu queria anotar também que eu achei super importante do que você contou. Uma coisa legal é que no teu trabalho você acaba sendo indicando quase mais pelos produtores musicais que pelas cantoras. É uma coisa engraçada, né? Às vezes eu vejo as pessoas querem vender um produto e às vezes você acha que... Porque no final você vai falar com a cantora, né? Mas às vezes
pegando um pequeno, mudando um pouquinho o ângulo do tiro que tu vai dar, às vezes vai ser mais eficiente, porque às vezes a cantora em si ela não entende que é muito importante. Mas o produtor musical, ele sacou que tendo essa triangulação vai mudar tudo. Então, às vezes, é mais fácil convencer um produtor musical que vai te mandar um monte de gente, porque ele trabalha com várias pessoas, que convencer as cantoras que, na verdade, às vezes, pode ser que elas tenham uma concorrência ou elas não querem tanto entregar os segredos, enfim. Então, isso é uma coisa interessante. Outra coisa que eu queria dizer é o negócio do nicho. Né? Você se botou no nicho e você está o rei do nicho lá. Então, é muito mais legal. Às vezes, no começo, não era ter um sonho virar preparador vocal quando tu estava lá estudando teu violão. Só que, pus, hoje em dia, tu está num posicionamento super legal, porque pensou em preparador vocal, pensou em Wagner. As pessoas me falam, não sei com quem eu falo, mas cada vez que eu falo com uma contadora, você conhece o Wagner? Eu falo, eu conheço. Ou ela me fala, ele é meu coach, ou ela me fala, ele é coach de uma amiga, ou ela me fala, eu sonho seu trabalhar com ele. Então, tipo, claro, acho que no nível de São Paulo, Rio, você está muito bem estabelecido, assim, da minha visão, de repente é maior que isso. Mas isso é muito legal, né? Não ter medo de pegar um nicho. Aí tu tá bem no nicho, depois tu começa a abrir, aí que nem tu falou, tu tá fazendo agora teus projetos de telecast, teus sete chicolas, tudo bem, depois tu vai conseguir, mas tu já estabeleceu, o Afonso de Renda tá bacana, tu tá feliz com isso, e aí depois tu abre, né? Exatamente, exatamente. Não, e aí naturalmente as coisas vão se abrindo, né? Igual, eu dou aula pra gente, muita gente fora do país, por Skype, né? Ou por, que legal. Enfim, outros softwares que a gente possa usar. Porque aí a pessoa, tal pessoa foi fazer show não sei aonde, falou não sei quem, tal produtor foi fazer... Entende? Aí começa, é o boca a boca de sempre, né? Muito e no caso de uma profissão que enfim, eu acho quase tão próxima quanto um médico, assim, sabe? É tipo, você vê o defeito da voz da pessoa, né? É meio estranho isso, né? Pra quem tá cantando, o cantor já é uma exposição muito grande cantar. E aí cantar, né, com uma pessoa te orientando é uma coisa super sutil. Então, à medida que uma pessoa confia no seu trabalho, que é também o trabalho do produtor, né? A pessoa confia no seu trabalho, ela confia mesmo no seu trabalho. Claro. Isso é muito legal. Então, né, quando ela vai falar de você para um colega, em qualquer lugar do mundo, ela fala, não, ele, você tem que fazer com ele. Por isso também é a importância, né, de ser, estudar bastante, ser muito sério, né? Para quem está afim de ser preparador de voz, para quem está afim de fazer qualquer coisa, na verdade. Legal. Se caprichar, né, aprender muita coisa, se renovar sempre. Bacana. E aí, lembrando de novo de uma coisa, eu fiz uma live hoje na minha página sobre o medo de vender. As pessoas falam, eu tenho medo de me vender. Eu acho que você chegou num nível que, tipo, as pessoas vão te procurar. Você começou, você investiu, você foi lá fazer aquela coisa, sessão de graça e tudo, aí tu tá no nível. Quando tu chega num certo nível, investindo um monte, as pessoas vêm, meu preço é tal. Quer? Legal. Não quer? Tem quem quer. Tá tudo lindo. Aí eu acho agora o teu desafio é justamente essa história de aulas online, de tentar sair desse one-on-one, assim, de trocar, porque acho que o dia tem 24 horas, né? Eu acho que isso aqui é o desafio moderno, vamos dizer, tipo, o Edu Ribeiro com as aulas online, a ideia é também tirar ele de fazer aulas um a um com as pessoas e conseguir chegar em mais pessoas para liberar mais tempo, para ser mais criativo, para fazer mais shows, mais coisas assim. Com certeza. Esse é o desafio mesmo. Assim, eu tô quebrando, desde que a gente começou a conversar, tô quebrando minha cabeça para ver como é que eu vou conseguir, né, entregar uma coisa de muita qualidade, especialmente nesse caso, né, que é tipo tratar da voz de outra pessoa, usando um outro jeito, né, um outro método, assim, é muito, muito louco. Mas a gente vai conseguir. Mas não, tu vai conseguir. Tem um amigo meu que faz aula de escrita criativa, que no começo fala, pô, escrita criativa. É que nem você, o que mais pessoal que a pessoa escrever. Ele conseguiu, o curso dele tá quebrando tudo, as pessoas mandam um teste para ele corrige tudo. Mas tem base que ele pode ensinar, né? É claro que depois ele tem que falar para ele, ó, você tá usando, sei lá, muitos adjetivos, ou muito não sei o quê. Uhum. Mas tem um core, assim, de aulas que tu pode fazer para muitas pessoas. Enfim, cara, muito legal. Como que a gente te acha pela internet, pelo mundo aí? Qual é a tua página? Se tem site, os projetos, tudo? Conta aí e eu vou linkar na descrição. Tá. Não, tem tudo, né? Tem página, wagnerbarbosa.com ou .br, o que você preferir, tanto faz.
Oba! Então, diquinha. Pessoal, você compra os dois domínios e aponta para o mesmo lugar. Aí já acabou o problema. Show, parabéns. Muito bem. É, página no Facebook é Wagner Barbosa Music. Tá. No Instagram, Wagner Barbosa Music. Legal. É, que mais? Tu tem uma lista de e-mail que eu sei? Sim, no próprio site, a pessoa pode entrar, cadastra lá, a gente, né, eu e minha sócia na Shout, a gente está mandando conteúdo sempre de vídeos, reflexões sobre voz, análise de cantores, tudo legal, mais. Caramba, na tua página. Do projeto legal. Que você falou, que você tinha me perguntado. Desculpa, fala. Do jeito não, que eu, deu uma falhadinha que... para mim na internet. Não, deu um corte assim. Como que tá a lista de e-mail? Desculpa. Não, lista de e-mail, você entra no meu site, tem lá. Na minha página do Facebook também dá para colocar o e-mail lá e a gente redireciona para a lista de e-mails. O meu projeto novo, que chama Golonka, tem a página no Facebook, que é Banda Golonka. Tá. E no Instagram é a mesma coisa, Banda Golonka. Show de bola. Tem um canal do YouTube? O canal do YouTube ainda não. Porque a gente não tá querendo criar competição entre o YouTube e o Facebook. Não. Eu sei, tô brincando. Não, são duas coisas diferentes. Eu sei. Vai lá, bota as duas coisas lá. Não, na verdade a gente gravou um vídeo super legal no estúdio e gravou o último show com câmeras super legais. Na verdade a gente tá decupando esse material para aí começar o canal do YouTube, sabe, com mais consistência. Só isso, na verdade. Foi uma brincadeira. Legal. Mas, ó, tem que fazer tudo. Tem que estar no Instagram, no YouTube, no Facebook, sinal de fumaça, tudo. Legal. Bom, show de bola. A gente esqueceu alguma coisa? Acho que não. Bacana. Faz um tempão que a gente estava para fazer essa entrevista. Quase. Fazemos. Bom, muito legal. Muito obrigado, Wagner. Obrigado a você, aí, cara. Me manda notícias e a gente se vê por aí. Muito obrigado. Valeu. Até mais, velho. Um abraço. Abração.